filha da manga. Depressiva. Ando feliz porque eu tô certa. Eu realmente estou certa. Ligando pra minha amiga pra chamar ela pra minha casa. Contando o que aconteceu e provando pra minha amiga que eu tenho razão. Me arrependendo. Amiga, acho que eu tô errada. Meu Deus. Amiga, vou ligar pra ele, vou pedir desculpa. Alguns momentos depois... Amiga, você tá louco? Por que me deixou fazer isso? Esse otário, vou te matar! Now the world don't move to the beat of just one drum. What time it rise for you?